dois tiros. Mano, não dá. Meu Deus. Meu Coca-Cola, só matar. Ele é troll. Ah, lagou o cara, velho. Vai te foder, enfia no cu esse lag, cara. Eu dei o tiro, virei a cara, saí pro cover e morri. Sim, eu tô tomando o cover deles o tempo. Caralho, que boludo nojento, cara. Nossa, que lagado. Morre aí, lagado dos infernos. Queima agora, foda. Quer me levantar? Vou levantar, né? Tomou. Tomei costa do terceiro trio. Não, é ele mesmo. Que isso, velho? Mano, que lag, velho. Resta lá dentro, resta. Puta lagada de merda. Pensaram ele no necro. À direita. Pedra aqui, ou à esquerda. Eu não posso dar cara, eu vou morrer. Tô à esquerda aqui, esquerda. Aí, por aí, por aí, por aí. Não sei onde. Mano, faz a play. Ali, mais pra baixo. Vou ali, esquerda agora. Ele correu. Vem, boludo lagado! Boludo, filho da puta. Se fode aí, ô cretino nojento de merda! Você fede a bosta! Seu podre! O jogo te ajuda e tu é um lixo! Dá uma mamada aqui na polenga, ô retardado! Mama a polenga aí! Mama! Mama a polenga! Tá pra S, né? Caralho, foi quase HS. Ele tá no ombro dele. Vamos ver com você. Você matou ele? Uhum. Eu acho que eu vi movimento ali. Matou o cara, okay. Matei. Ah, calma, lixo. Morri pra um cara nada a ver. Não, tu que tá nada a ver. A treta é aqui. HS. Tô vendo ele pela fresta, pera aí. Não vou nem atirar, mano. É, ele tá nessa fresta aqui. Tô esperando a cabeça dele alinhar. HS. Opa! Dei uma. Ih! Mataram o cara, mano. Não, não matei ninguém, velho. Penei tudo. O cara caiu do quê? Grudou, grudou. Paguei ele, velho. Tá pegando fogo. Morreu os dois? Não sei. Envenenado ele não vem, mano. O boludo é doente, né, cara? Ô, oh, retardado, o que você tá fazendo, cara? Você tá envenenado, você pega a cover, ô, burro! Tô me engolindo, você sabe. Matei e morri. É isso, esse cara é muito estranho. Passou. Não pegou HS. Meu amigo. Na minha tela você traqueou o meio da coluna dele. Na minha tela eu não traqueei meio de coluna de ninguém. É, foda. Eu traqueei a cabeça dele. Topo. Esse lag merda teu aí. Esse mesmo, farmou o Blake. Vai, lixo. Oh, levantou! Levantou. Onde? Toma outro HS! Tá bom, então. E eles correram aí. Tá aqui na frente. Tá no teu ping, o raio deles? Ah, tô vendo. HS.
Vamos. O Deb também tá aí, o Deb também tá. Tem Fene, vamos morrer, mas tô indo. Aqui na direita. Entra. Nossa. Vai, ô câncer de merda! Pobre. Vai te fuder, bicho de porra! Tem regência, sério? Regência? Já gastei. Tem 3 minutos. Ah, vou colocar aqui em força. Cadê aqui vai ser o celular? Eu não escutei cachorro. Isso! Não. Virou clipe! Que cara burro! Morreu lá dentro, vai! Bichão! Onde? Varanda. Bom, vamos. Seu imbecil. Ai, fudido de porra. Seu boludo pobre burro. Isso. Deitado. Deitado, idiota. Tinha dois, tá? Sim. Vou dar dois agora. Balote. Não tem na balote, não. Tá bom, então. Eu tô pegando no negócio. Eu acertei os dois tiros na... Repara, eu tenho uma arma. Não achei ter escutado alguma coisa. Eu de queimar. Ele queria deixar queimar amiguinho que não tem mouse. Tem mouse estragado, né? Esse não deu bem. Mano, meu sonho é que a tecnologia chegue num ponto que dê pra dar uma cotovelada na boca do Jack, cara. Eu só comprando R, cara. Tinha mais mesmo, caralho. Toma, morreu pra Lulu, viado. Lulu de merda. O jogo não deixou. Eu cliquei, o jogo não deixou. Eu cliquei, cara. O cara não dá cara. Show retardado. Deu a lançada na boca dele, olha onde é que tá a lança. A mãozinha do guri. Ué, travou. Olha onde é que tá a lança dele. Olha, olha a lança nele. Que jogo olha merda, lança, travou olha tudo. Olha a lança, olha a lança. Ai, meu Deus. Nossa, varou a bochecha dele. Ah, velho, pedindo o óleo dele, velho. Pra ela encher, dá porra no bichão. Toma a lançada aí, eu fala pra ele, essa daqui é minha pica, já tá no teu olho. Só não te matei porque o jogo não deixou, viu, lixão. Foi ressada apontando na tua boca, o jogo não deixou eu clicar o mouse, seu merda. Volta pro lobby aí, podre. Niggas don't want war, I'm a Martian. With an army of Spartans, spawn with a knife in a missile fight. Get your intel right, your intelligence is irrelevant. But it's definite, I spit more than speech impediments. Brooklyn's the residence, the best and it's evident. We got a niggas eating nuts like they elephants. Throw them in a truck if they hate though. We don't give a fuck as long as we collect our pesos. Yeah, collect pesos, that money ain't right yet. I got them girls next to the wood like they like, yeah. I'm right here, trying to get a bug.